trânsito hoje tá tinindo, viu? Avenida Nevaldo Rocha, bairro das Quintas, Natal RN, sentido Zona Norte. Olha só como é que tá hoje. Tá moído, tá moído. Acompanha aí até o final, meus amigos. A gente vai pra Zona Norte. Estamos passando aqui, bairro das Quintas. Quem conhece, comenta, deixa aquele likezão pra nós. Se não é inscrito, meus amigos, se inscreva no nosso canal. É só apertar nesse nomezinho embaixo aí, ó, inscreva-se. Apertou, você vai acompanhar todo o nosso trabalho, viu? Todo dia a gente tem vídeo novo no canal. Todo dia, todo dia, todo dia. Essa faixa de pedestre aqui é perigosa. Vamos pegar aqui viadutozão da Urbana. Tá quase finalizando aí a sua reforma. E vamos pegar a Felizardo Moura. Se você enfrenta isso aqui todo dia, meus amigos, fala pra gente aí. Comenta de onde você tá assistindo, pra gente saber até onde esse vídeo tá indo. E vamos bater aquela meta aí de 100 mil likes, galera, nesse vídeo. É de um em um que a gente chega lá, viu? É de um em um likezinho aí, contando com vocês, que a gente chega lá. Vamos lá, estamos aqui no bairro Nordeste. Faixazinha de pedestre aqui. Tem que dar aquela atenção, né? Vamos embora, vamos embora. Vamos pegar lá embaixo o trânsito maluco de hoje. Eita, meus amigos, um radarzinho de 50. E aqui começou. Aqui a gente já enfrenta o empurra-empurra. Rapaz com barbanta ali na moto pendurada. Isso aí enganchar no, na roda dá uma lapada grande, viu? É igual aquelas ligas. Se enganchar na coroa, na enraiação, acaba levando uma reada nas costas, viu? Tome carro, carro com força. Muita moto, né, galera? Ó, muita gente vem pro trabalho de moto, aí forma esse trânsito maluco. Olha só a quantidade de moto aqui, ó. Isso aqui vai até a ponte, viu? Até a ponte de Igapó. Chama. É
É sofrido, é sofrido. Mas é assim mesmo. Sei que vai aqui de moto ainda é melhor para quem vai do que quem vai de carro aí, viu? O carro já demora mais.